Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje nós vamos compartilhar enroladinho de salsicha. A massa é aquela receita que eu compartilhei no canal de pão. Ela já cresceu e eu abri aqui, eu mexi com ela. Nós vamos agora trabalhar na massa. E aqui tá a salsicha. Nós vamos agora fazer enroladinho de salsicha. Já tem uma forma aqui separada, untada, enfarinhada. A salsicha aqui, tem mais salsicha lá. E o Matheus que vai me ajudar, né, filho? É, Matheus vai ajudar a fazer um enroladinho de salsicha. É, amor? É, que é muito gostoso. Vamos lá. Com o rolo de massa, abro a massa e coloco a salsicha. Coloca a salsicha aqui e vamos enrolando até o final e depois no meio aqui eu corto. E vai ficar assim, olha. Essas já estão prontas. Essa partinha ficou aqui, mas eu deixei. Não tem problema não. Deixa assim mesmo. E a massa tá crescendo, olha. Já está finalizado. Os enroladinhos de salsicha. Ficou assim. Agora eu vou cobrir, deixar crescer um pouco rapidinho. Colocar pra assar. Eu não fiz o jeito da massa, não. Deixei pra fazer três pãozinhos pequenos. Mesma coisa, deixar crescer um pouco e pôr pra assar. Olha como que cresceu os pãezinhos. Os três pãezinhos. E os enroladinhos de salsicha. Olha que delícia. Cresceu bastante, já aqueci o forno. Vou colocar para assar daqui a pouco. Tá bom já de crescimento. Um cheirinho de pão aqui. Bem gostoso. Olha como que tá o pão, assou, finalizou, o pão ficou bem assadinho, ó. Já tirei. E aqui os enroladinhos de salsicha. Olha que gracinha que ficou. Agora eu vou deixar aqui um pouco para esfriar, depois a gente vai comer. E fica essa receita para você. Vou deixar um link aqui abaixo do pão, que é a mesma massa. Tô fazendo um enroladinho. E eu deixei, eu finalizei aqui umas salsichas e deixei para fazer com a massa mais três pães. Vou deixar no link aqui abaixo a receita dessa massa aqui. É muito simples. Fica essa receita aí para você preparar para a sua família. Tá super quente. Olha que delícia. Vou cortar aqui com a faca. Olha. Que delícia. Enroladinho de salsicha. Delícia.